Olha, com alegria nós chegamos até você pela TV Grandourados, levando este programa Andando com Cristo até a sua casa. Queremos agradecer a sua companhia e, ao mesmo tempo, rogar a bênção de Deus sobre a sua vida, sobre a sua casa, tá bom? Estamos iniciando aí mais um ano, este ano de 2020, esperamos em Deus que seja um ano bom para todos nós, para o nosso país, para a nossa cidade de Dourados, para o nosso estado do Mato Grosso do Sul. Esperamos em Deus que seja um ano muito abençoado, um ano de muitas realizações e de avanço na nossa pátria, tá bom? E eu quero também dizer para você que este ano de 2020 nós vamos estar trabalhando, a igreja vai estar trabalhando com o tema Fazei Tudo para a Glória de Deus. E para fazermos tudo para a glória de Deus, nós temos que entender que o tributo, o louvor, a honra e a glória são para o nosso Deus, não para nós. Nós temos que sempre lembrar que nós fomos criados para refletir a glória de Deus. Deus nos espalhou pela terra para que a sua glória fosse vista em toda a terra. Então nós, quando eu falo nós, eu me refiro ao ser humano, criado à imagem e semelhança de Deus. Eu me refiro a você também, tá bom? Então não saia daí, nós vamos dar nosso primeiro intervalo e hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante que é o perdão de Deus, tá bom? Não saia daí, nós voltamos já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico. Uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duraseg Administradora e Corretora de Seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duraseg Administradora e Corretora de Seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. O texto que vamos ler hoje é 1 de João, capítulo 1, versículo de número 9, que diz assim: Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Esse texto é inquietante para nós. É um texto que trata da confissão e do perdão do pecado e de como nós devemos tratar este assunto à luz da palavra de Deus. A Bíblia registra a universalidade do pecado. Todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Presta atenção. Você que me ouve é um pecador e eu também que falo para você, sou um pecador. E nós somos pecadores. Não é porque nós cometemos algum pecado que fez de nós pecadores. Não. O fato de sermos pecadores é que nos leva a cometer pecado. Isto é uma condição na qual nós nascemos. O Salmo 51 diz: Eu nasci na iniquidade e em pecado me concebeu minha mãe.
o pecado original contaminou toda a raça humana, o pecado dos nossos primeiros pais lá no Éden, aquele pecado original, contaminou toda a raça humana. E nós já nascemos nesta condição de pecadores, mesmo que não estivermos na prática do pecado, porque o pecado é um ato, se você não cometeu, você não está na prática do pecado, mas isso também não tira a sua condição de pecador. Ou seja, o pecado habita em nós temos uma tendência para ele, uma inclinação natural para ele. A nossa luta tem que ser constante, porque há uma inclinação natural no nosso coração para o pecado. E o que acontece? O que você pode fazer se você cometer algum pecado? Primeiro, nós temos de definir esse conceito de pecado. O que é pecado? A Bíblia diz que pecado é transgredirmos a lei de Deus, errarmos o alvo para o qual Deus nos criou. O nosso catecismo interno, ele define pecado como sendo qualquer falta de conformidade com a lei de Deus ou qualquer transgressão desta lei, nos coloca numa condição delitosa, uma condição de pecadores. Pecado é nós desobedecermos a Deus, a incredulidade, tem os pecados da omissão, tem aqueles da ação. Então nós precisamos de entender que, como pecadores, nós somos tendenciosos ao pecado. E o texto aqui fala assim: se confessarmos os nossos pecados. Então, quando, se você ler aqui o texto de João, ele está dizendo: se nós dissermos que não cometemos pecado nenhum, nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Não há nem verdade, nem sinceridade no coração de um homem, de uma mulher que diz: eu não sou pecador. É mentira, todos nós somos pecadores. Não há um homem sobre a face da terra que não esteja contaminado pelo pecado. Somos pecadores. Então, há um pecado, há uma transgressão, há uma rebelião contra Deus. E como que eu trato este assunto? Então o texto fala assim: se confessarmos os nossos pecados. Quando caímos numa situação pecaminosa, a Bíblia nos ensina que nós devemos confessar os nossos pecados. Confessar a quem? A um líder religioso? Não propriamente dito. Você deve confessar primeiramente a Deus os seus pecados. E aqui há um tratamento muito especial. A partir do momento que você pecou e o Espírito Santo de Deus trouxe à sua consciência que você pecou contra Deus, você precisa de tomar algumas atitudes. Primeiro, abandonar imediatamente o pecado, romper com a prática pecaminosa. Abandonar. Isso a gente fala muito em aconselhamento. Quando acontece algum problema pecaminoso, romper imediatamente com a prática pecaminosa, cortar o ciclo, cortar o cordão umbilical, abandono do pecado. Segundo, você deve reconhecer o seu pecado e confessá-lo diante de Deus. A confissão é extremamente necessária. Confessá-lo diante de Deus, até porque é uma situação extremamente constrangedora fazer isso, porque Deus já sabe todas as coisas e Ele sabe que nós pecamos. Então, corações sinceros, corações contritos, lembrando que você está diante de alguém que viu você praticar o ato, que sabe a profundidade, o desastre daquele problema na sua vida. Então, a confissão, ela é necessária diante de Deus, e às vezes você precisa também de confessar para a pessoa que você ofendeu, para a pessoa que você contaminou com aquele pecado. E às vezes é importante você também se reportar a um líder religioso para te ajudar, para te orientar, para estudar a palavra de Deus, não para cobertar o seu pecado, mas para
fazer o tratamento, a repreensão, trazer a aplicação do bálsamo, do evangelho, te orientar de como você deve tratar e sair dessa situação pecaminosa. Então, confessar, se confessarmos os nossos pecados, é algo extremamente precioso quando Deus nos dá a graça de fazer isso, porque só arrepende dos seus pecados aquele que tem com Deus uma comunhão. Aquele que não tem, ele já está entregue à prática do pecado para a sua própria destruição. A Bíblia diz que Deus só corrige os filhos a quem Ele ama. Então, a correção, o arrependimento, onde busca correção, já é uma dádiva do Evangelho, já é uma dádiva de Deus, porque aquele que não nasceu de novo, ele não está nem aí, quanto mais ele peca, mais ele quer pecar, e não se sente mal com isto. Mas aquele que nasceu do Evangelho, nasceu da graça de Deus, ele quer corrigir, ele quer ser corrigido, ele quer acertar a vida dele com Deus, e precisa acertar a vida com Deus. Aliás, você precisa acertar sua vida com Deus, porque não há esperança para um homem, para uma mulher que não acerte sua vida com Deus. E há esperança para um pecador que acerte a sua vida com Deus. Então, se confessarmos os nossos pecados, Ele é uma referência ao Senhor Jesus Cristo, porque Ele está falando exatamente da pessoa de Jesus Cristo e do mistério de Cristo, mistério do Evangelho, a vinda de Jesus a este mundo, a sua morte na cruz, Ele que é a luz do mundo, Ele que veio para nos dar a vida eterna, o Filho de Deus, a nossa comunhão é com Jesus Cristo, Filho de Deus. Então, quando fala Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados. Então, preste atenção nessa expressão. Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados. O Senhor é fiel. Nunca pense que Ele vai fazer vista grossa com o pecado. Ele é fiel. E na sua fidelidade, Ele jamais poderá fazer vista grossa. Mas também Ele é justo. E é justo para perdoar. A palavra perdoar, o ato de perdoar, é um ato espontâneo, instantâneo. Ou seja, o perdão do pecado, ele é um ato declaratório. Por exemplo, quando Deus olhou do céu a terra e não viu nenhum justo sequer, está registrado em Romanos 3, não há justo nem sequer um. Não há quem entenda, não há quem faça o bem, todos se extraviaram. E a um se fizeram inúteis. Não há quem busque a Deus, nenhum sequer. Então, essa é a visão quando Deus olhou do céu para a terra. Então, Ele mandou Jesus, o Seu Filho, para nos salvar. Porque não havia salvação para o homem nele mesmo. Então, Ele mandou Jesus, o Seu Filho, o libertador, o Salvador, Ele veio para nos salvar. E quando nós cremos em Jesus como nosso Salvador e confessamos a Ele o nosso pecado e pedimos o Seu perdão, Ele é fiel e justo para nos perdoar. Ele nos declara justos. E esta é um ato declaratório, é como a sentença de um juiz num tribunal que poderia te condenar, mas resolve te absolver. Então, Ele te declara justo, é um ato declaratório, é um ato, é instantâneo. Você está perdoado, perdoado você está. Por isso que o perdão de Deus é algo especial, extraordinário. Porque quando Ele perdoa o pecador, Ele perdoa mesmo. Não é aquele perdão da boca para fora, Ele perdoa mesmo. Tzedek é o termo lá, você está perdoado. Ah, você está agora declarado justo. Você não tem justiça em você mesmo. Essa justiça está fora de você e é colocada sobre você. Isso é o Evangelho. A justiça de Deus se revela no Evangelho. Deus coloca os seus pecados sobre Cristo e coloca a justiça de Cristo sobre você. Então não é a justiça que Deus
cobra de você, a justiça que Deus te oferece no Evangelho. Ele é fiel e justo para te perdoar os pecados. Guarda isto, nós vamos dar um intervalo e vamos voltar para completar essa exposição de João, 1 de João, capítulo 1, versículo de número 9. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Hoje nós estamos falando sobre o perdão de Deus. E todos os homens precisam do perdão de Deus, porque todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Então o pecado, o perdão é um ato. Deus perdoa. Mas depois diz aqui o texto, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Enquanto o perdão de Deus é um ato, a purificação é um processo. Há um ato de perdoar e há um processo de purificar. Purificar é a ideia de lavar uma sala. Você tira o sujo, arreda os móveis, você joga uma água, um sabão, esfrega, lava até ficar limpo. Uma água, duas, três, enfim, de acordo com a sujeira. Purificar é um processo. É um processo, às vezes, difícil. É um processo, às vezes, delicado. Enquanto o perdão é um ato declaratório, a purificação é um processo paulatino. A Bíblia diz que o Espírito milita contra a carne e a carne milita contra o Espírito, porque são opostos entre si, para que não façais o que seja do vosso querer. Para confundir a sua vontade. Exatamente isto. Então, enquanto o perdão é um ato, purificar é um processo. Muitas pessoas têm dificuldade de perdoar. E quando perdoa, depois fica relembrando aquelas coisas. Nós temos que aprender umas coisas que Deus nos ensina na sua palavra. Uma delas é no profeta, quando ele disse assim, que falando para Israel, os teus pecados eu perdoarei e dos teus pecados nunca mais me lembrarei. Lançarei no fundo do mar e nunca mais me lembrarei. As pessoas falam, não pode, isso não combina com o caráter de Deus. Deus é onisciente, como que nunca mais ele vai lembrar daquilo? Será que dá uma amnésia na cabeça de Deus para ele não lembrar mais daquele pecado? Não, é não lembrar no sentido de não nos cobrar de novo aquele pecado perdoado. Pecado perdoado é pago, é dívida paga.
não se lembra mais dele. Mas nós lembramos muito dessas coisas, porque às vezes aquela transgressão gerou amargura no coração, gerou confronto na alma, aflição, mágoas numa pessoa, na outra. Então, purificar é um processo. É um processo doloroso, é um processo lento. Mas você tem que trabalhar na direção desse processo. Não é só dar por satisfeito com o ato do perdão, o processo do purificar. Aquela pessoa se corrigir dos seus hábitos, dos seus erros, dos seus atos pecaminosos. Tem que se corrigir, tem que lutar contra aquilo. Por isso que é um purificar. A pessoa ofendida começar a reanalisar aquela situação, mas não cobrar mais, e buscando em Deus este alívio, e todas as vezes que voltar naquilo, orar, pedir a Deus para não deixar você voltar naquela cobrança. O purificar é um processo. Um dia está mais forte, outro dia está mais fraco. Nós temos que entender esse processo para não desistirmos de avançarmos neste processo, nessa direção. É por isso que o salmista vai dizer que, vencida esta etapa e passado por esta luta, ou por esta, passadas estas lutas, ele vai dizer aqui no Salmo de número 32 essas palavras: bem-aventurado é aquele cuja iniquidade é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade e em cujo espírito não há dolo. O salmista está tratando aqui da bem-aventurança daquele que recebe o perdão de Deus. A bem-aventurança é aquele estado de alma, de paz, de sossego na alma, porque recebeu o perdão de Deus. Bem-aventurado é feliz. Como é feliz, como é aliviado, como é cheio de consolo aquele coração que recebe o perdão de Deus. Na minha atividade pastoral, tenho visto muitos momentos isso. Pessoas atribuladas, aflitas, que recebem o perdão de Deus e têm esta bem-aventurança na sua alma. Pessoas com a sua consciência culpada, com seu coração cheio de amargura, de tristeza, ferido, e que recebe o perdão de Deus, esta bem-aventurança do perdão de Deus, e encontra paz, encontra alegria, encontra sentido para a vida, encontra uma razão para viver novamente. Por isso que é bem-aventurado aquele que recebe o perdão de Deus, é bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade, aquele que o Senhor perdoa a sua iniquidade. Meu querido telespectador, de repente você está precisando deste alívio na sua alma. Talvez o seu coração esteja aflito por alguma consciência pesada, por algum pecado cometido, às vezes escondendo isso dos outros, escondendo da família, escondendo de amigos, escondendo de pessoas à sua volta, às vezes escondendo da igreja. Você precisa de buscar o perdão de Deus. Isto é como um machucado inflamado. Enquanto não espreme, não tira o mal que está ali, não há alívio. A dor permanece, a angústia permanece. A bem-aventurança daquele que recebe o perdão de Deus é porque a sua alma encontra paz, encontra alívio, encontra sossego, encontra refrigério. O salmista está dizendo: bem-aventurado é aquele que o pecado dele é perdoado, que a iniquidade dele é coberta pelo sangue de Cristo. Jesus morreu na cruz para perdoar os nossos pecados.
para que todo aquele que confessar os seus pecados e crer em Jesus como seu Salvador, receber o perdão de Deus, receber uma nova vida, receber uma nova história, começar uma nova etapa da sua vida. A Bíblia dizia assim: se alguém está em Cristo, é nova criatura, as coisas antigas do pecado ficaram para trás, eis que se fizeram novas. Não quer dizer que você não vá pecar mais, mas quer dizer que agora você é uma nova criatura, você sabe buscar o tratamento de Deus para o seu problema. Você está em busca daquela bem-aventurança, daquele que recebeu o perdão de Deus, daquele que foi alcançado por esta graça do perdão de Deus. E eu não tenho dúvida que o que a sua alma mais deseja é este perdão de Deus. Olhe para Jesus Cristo, confesse a Ele os seus pecados e busque o perdão dEle. Ele vai curar a sua alma. Ele vai te dar uma nova vida e produzir esta bem-aventurança no seu coração. Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações: 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, e a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos, baterias com garantia e durabilidade, troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações: 3422-7507. Olha, hoje nós estamos falando sobre o perdão de Deus, a bem-aventurança daquele que recebe o perdão de Deus. A minha oração é que você encontre este perdão de Deus para a sua alma, para a sua vida. E lembre que Jesus, o Filho de Deus, veio a este mundo, morreu na cruz, levando sobre si os nossos pecados, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Nós vamos falar com Deus, vamos orar. Ó Deus, nosso Pai, nós agradecemos a bênção de podermos conhecer o Teu perdão e sermos alcançados pela graça do Evangelho, que perdoa pecadores, que dá nova vida ao homem. Ó Deus, muito obrigado pela graça do Evangelho e pelo sacrifício de Cristo na cruz para perdoar os nossos pecados. Estenda a Tua graça sobre o coração deste que nos acompanha agora, com a sua casa, com a sua família, que tenha a bênção do Senhor e que tenha a paz do Senhor no seu coração. Recebe, ó Deus, a nossa gratidão, sustenta a nossa alma, abençoa aquele que nos acompanha agora.
Nós oramos no nome amado de Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Olha, eu quero convidar você e a sua família para as nossas programações desse fim de semana. Domingo próximo, às 9 horas da manhã, temos a Escola Bíblica Dominical, para ensinar a Bíblia, a Palavra de Deus, a você e a sua família. Não fique de fora, venha participar conosco. E no domingo à noite, às 19 horas, o culto de louvor e adoração, onde a Palavra de Deus é pregada. Este ano, nós estamos trabalhando com o tema Fazei Tudo para a Glória de Deus. Venha aprender sobre a primeira carta de Paulo aos Coríntios conosco. Deus abençoe sua vida e até o nosso próximo encontro aqui, se Deus assim nos permitir.